Galera, tudo bem com você? E hoje eu e o papai fizemos uma agrofloresta. A gente plantou muitas e muitas plantas. Algumas estavam... E essa é a teca. É a próxima. E essa é a nona. Ela tá caída. Acabamos de plantar, né? Acabamos de plantar. O que mais tem aí? Tem um romãozinho aqui. E algumas plantinhas e algumas sementes de abóbora. E aqui tem uma banana da terra. Eu gosto de fazer isso com ela. E aqui tem mais duas bananas. E aqui tem uma jaca, que coleta em plantas. E tem jardim. Essa é mais uma nona, né? E essa é uma nona. O papai plantou 2 anos atrás. E aquele é manga, né?